Seguinte, pessoal, tenho aqui 100 dólares no Insane. O que que eu vou fazer? Esse 100 dólares eu vou tentar transformar ele em 300. Como? Tudo em 50x, foda-se. Isso porque eu falei que eu não ia ser ganancioso. Você confia no 1000x? Mano, eu confio no 1000x também, guys. Mano, vai vir 1000x agora. Eu confio. Vai vir 1000x agora. Ah, eu deixei os 50. Não, velho. Meu Deus, que burro, velho. Sobe. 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 Sobe, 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 sobe. Só sai com 300. Sobe, sobe, sobe. Filha da puta. Cara, eu vou ensinar uma tática pra vocês. Aprendam. 50, 50. Ó, 5 vezes 50. Uma delas vai 20, vai fazer 250. Aprendam. Esse site não aceita G2 Anime PayPal? Não, mano. Infelizmente, não. Cara, vai subir até 50, vai subir até 50, vai subir até 50. Se não subir até 50, o leão é corno. Se não subir até 50, o leão é corno. Vai vir até 50. 50, 50. Sobe. Sobe. Continua subindo. Continua subindo. Continua subindo. E depois você vai crashar em 51, tá? Você não vai ter 1000 porque eu coloquei 50 nele. Então você continua subindo até 50. 50x, não 50 dólares. Continua subindo, continua subindo, continua subindo. Sobe, sobe, continua subindo, continua subindo, sobe. Continua subindo, continua subindo, sobe, continua, vai, continua. Meu Deus! Filha da puta! Não vai vir 50 agora, mano. Crashou muito alto. Vai crashar em 1.76. Peraí, alô? Oi? Oi? Ah, me avisaram aqui, vai crashar em 4.30. 4.30 vai crashar. Eu vou deixar. Mano, 50, please, 50. Velho, vou até tomar água aqui. Vou pegar uma água aqui de boa. Mano, certo, você tá ligado que aí eu tirar sempre aí no 2, 3, eu já tava no profit insano. Ou as últimas apostas. Se eu tivesse apostando em 2x, eu já tava no profit insano. Mas eu sou louco, eu quero 50x. E vai vir 50x. Vai vir 50x. Tira, não tiro. Não tiro, não. Não tiro, não. Não tiro, vai vir 50x. Filha da puta! Filha da puta! Zicou! Zicou! Mano, esse cara do chat zicou, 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 zicou! Ah, não, velho, zicou, mano, na moral, velho. Ah, mano, os caras. Ah, não, velho. Zicou, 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 zicou. 30 centavos até 1000x agora, vai. 30 centavos até 1000x. Vocês estão vendo, mano, é fácil de profitar, mano, é porque eu sou retardado mesmo, cara. Eu sou retardado mesmo, velho. Eu sou retardado mesmo. Mano. Tá, você deixa comigo. Não. Pode ser. Ela tá achando mais complicado lá no meu serviço.
Tá, pode ser, pode ser. Não sei jogar no seu, 1 minuto depois, 50x ou nada. Ah, vou tirar no 30, vai. Nossa, velho! Vidente, vidente, me dera calma, me dera calma. Vidente, vidente. Vidente! Que isso, velho? É nóis, Kami. Mano, é 1000x ou nada. Eu vou ripar isso daqui tudo apostando 1000x, velho. Na moral. Mano, essa cadeira tá foda, velho. Eu vou ripar isso daqui apostando 1000x, velho. Não, eu vou ripar no 1000x, ô bugada. É 1000x, cara. Meta é tirar uma faca, esqueleto, case hard. Boa, gostei. Gostei. Vamos tirar uma esqueleto, case hard. Ah, um esqueleto, case hard é $500, pô. Achei que era uma faca humilde, o cara mandou uma meta de $600, tá ligado? Dá esse meta. Sim, eu tenho sketch, as caixas saem... Opa, não posso falar. Vai sair em breve, mano, em breve. Amanhã tem live, pessoal. É, Blue Jay ainda, sim, Blue Jay ainda, $10.000. Quase vazou, mano, quase vazou. Cara, tá muito calor, mano, isso tá irritado, cara. Sim, eu te skip. Vai sim, velho. Mano, sobe. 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 Mano, por que que eu tenho que apostar em 1000x? Por que que eu não posso ser igual o pessoal normal e tirar em 2x? Eu sou retardado. Porque eu sou retardado. Eu vou tirar no 1000x. Eu sou retardado. Vamos ver, sobe, sobe, sobe. Ah, vai crashar em 2.32. 2.32 vai crashar. Tá, 3.13. 3.13. 6.70. 30x. Giovanni Tavares BR, valeu pelo follow. Mano, guys, eu vou meter o louco, velho. Toda vez que eu meti o louco deu ruim. Fire XD, valeu pelo follow. Vamos tentar aqui. 23 dolinho, velho. Mano, vamos brincar um pouquinho no upgrade. Vamos selecionar uma skin aqui. Eita, tá lagado o upgrade, velho. Eita, o site tá lagado. Lagou o site. Caralho, o site caiu, eu perdi, mano. What the hell, velho. Deixa lá em cima da geladeira. Da geladeira? Não, vou deixar ali no negócio da sala. Tá, pode ser. Tem um remédio aqui que é muito forte, então não pode ser sem receita, senão não pode fazer. Tá. Vai esquecer, não. Não. Mas vamos tentar ganhar uma faca com $100 no upgrade aqui do Insane. Uma Case Hardened, velho. Uma Shadow Dagger Scary Hardened. Bora lá? Eu confio, 2%. Eu confio, velho. Nossa, eu jurei que ia, mano. Eu jurei que ia, velho. Mais uma, 2%. Olha, 2%. Bora lá. Bora lá, 2%. Bora lá, vai vir 2%, vai vir. Vai vir, eu confio. Mano, eu confio, vai vir, cara, vai vir. Caralho. Quando colocar CZ vai vir, é agora então, mano, é agora então. É agora. Não, call errado, mano, a call de vocês hoje tá...
A Ervinda vai ser pro Jane. Vamos ver, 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 vamos ver. Veio, porra! Tá bom que não veio a faca que eu queria, ué! Ué! Mano, ganhei uma faca com 2%. Tá ótimo, tá ótimo. Mas... por que que veio essa faca? Agora eu quero tentar uma coisa diferente. Baioneta. 1%. Ui, eu achei que ia de primeiro, velho. Mano.